Vais adorar. Ok. Qual é a grande surpresa? Vê só isto. Belo iate. Estás a pensar comprá-lo ou roubá-lo? Nem uma coisa nem outra. Foi apanhado há umas semanas atrás por uma tempestade. E então? Não houve vítimas, mas perderam tudo o que estava a bordo. Incluindo isto. Acho que a mãe da Emma tem um destes. Duvido. Isto é um artefacto tipo Tano genuíno. Vale uma fortuna. No fundo do oceano não vale. Exato. Há uma recompensa para quem conseguir recuperá-lo. Será que tenho a sensação que isto traz água no bico? Não penso que vou andar por aí à procura de um enfeite para o teu jardim. Então, pensa melhor nisso. Essa cor fica-te muito bem. Fica-te bem melhor a ti. Tens a pele mais morena. Trustus! Podes entrar. Obrigado. Olá, Cleo. Olá. Ainda bem que as duas estão aqui. Onde está a Ricky? Não sabemos. Porquê? Quero falar com vocês. Mesmo que as coisas tenham mudado, podem continuar a confiar em mim. Confiar em ti? Mesmo quando andas a sair com a Charlotte? Não ando a sair com a Charlotte. Nós só... somos... não sei... companheiros? Não interessa, não muda nada. Ainda podem contar comigo. Eu sou a única pessoa que sabe do vosso segredo. Isso não é verdade. O Zane também sabe. Mas ele é exatamente o tipo de pessoa em quem não se pode confiar. Ele é o oposto de alguém de confiança. Luís, tu levaste a Charlotte à Ilha Mako. Pensei que estavas do nosso lado. Todas pensávamos. E estou. Por favor, eu sou o vosso amigo. Aquele a quem recorrem quando precisam. Sou eu, o Luís, o mesmo de sempre. Por favor, acreditem em mim. Bom dia, Ana. Luís, era suposto irmos à praia hoje, lembras-te? Charlotte, como é que sabias que eu estava aqui? A tua mãe disse-me. Ela conta-me tudo. Olá, Cleo. Olá. Luís? Vamos? Eu tenho o telemóvel comigo. Telefonem se precisarem. Está bem, eu ligo. Não me digas. Mais contas? Se calhar era melhor fugirmos. Sim, se calhar devíamos. Pai, está tudo bem. Vou ser honesto contigo, Ricky. Isto está difícil. Se calhar temos que nos mudar. Temos que nos mudar? Para uma casa mais barata, talvez mais para o norte. Eu sei que gostas disto e tens cá os teus amigos. Desculpa, querida. Tudo bem. Também já estou farta de surf e areia. Sim, aposto que sim. Não te preocupes. Tudo se resolve. Só contas. Fala-me da recompensa. Eu sabia que mudavas de ideias. Os donos do iate são amigos do meu pai. Estão a oferecer 10 mil euros a quem entregar o artefacto intacto. Achas que conseguimos? Se eu acho que uma sereia pode encontrá-lo no fundo do oceano? O iate desapareceu junto à Ilha de Mako. Se o procurarmos milha a milha, de certeza que o encontramos. Que ganhas tu com isto? A glória. Sou um herói, sabes disso? Ajuda-me. E a recompensa? 50-50. 60-40. Ok. 60-40. É uma área grande. É, mas há outro problema. Vão anunciar o valor da recompensa hoje. Amanhã a área vai estar cheia de mergulhadores. Só temos o dia de hoje. É impossível. Não para uma sereia. Elas não vão concordar. Não te subestimes. Sabes ser convincente.
É uma estatueta tibetana muito rara. É linda. E perdeu-se na costa. É terrível. Sim, e o Zayn conhece a área onde ela se perdeu, mas ele não quer ir lá buscá-la. O Zayn? Sim, foram amigos do pai dele que a perderam. E vão deixá-la lá ficar? No fundo do oceano? É, é isso. Mas devia estar num museu ou coisa parecida. Isso foi o que eu disse. Mas o Zayn acha que está perdida para sempre. Nem 100 mergulhadores conseguirão ir buscá-la. Talvez nós pudéssemos tentar. É uma área muito grande. Fundo do oceano? Sereias? Vamos lá. Talvez conseguíssemos. Nós as três, Emma? Cleo, vamos pensar melhor nisto. Há problema? O problema é que o Zayn está envolvido. Ei, grande plano, Jaga. Nunca pensei que mentias assim tão bem. Eu não menti, só não falei. No dinheiro, mais nada. Eu sei, mas que mal pode fazer? Encontramos a estatueta, vai para um museu e nós fazemos uma boa ação. Eu sei, mas o Zayn não faz boas ações. Não combinam. De certeza que o Luís não ia achar boa ideia. Por acaso não teres reparado, o Luís não está cá. Depois divido a recompensa com elas. Não te opões se eu não fizer o mesmo? Lá vem. Contem connosco. Bem, vamos procurar milha a milha. A estátua está numa caixa como esta. E como é que a trazemos para a superfície? Quando a encontrarem, prendem-lhe estas boias para que ela flutue. É assim tão simples? Ei, vocês é que quiseram fazer isto. Se tiverem um plano melhor, é só dizer. Ele fez os cálculos todos. Parece que o Luís não é o único a perceber de física. É verdade. Ok, vamos lá caçar um tesouro. Está bem. O que foi? Nada. Nada. É só que a Cleo não costumava nadar, por isso não estava a pensar nisso. Eu sei, é parvoíce. Ela não gosta de nadar? Oh, não. Ela adora nadar, mas de uma maneira diferente. De uma maneira diferente? Sim. Ela não gosta de surf, nem de ondas. Isso não significa que não se goste? Claro que não. Ei! Não há sinal de nenhum barco. De certeza que é esta área. Absoluta. Ok, o que acham de procurar aqui agora? Estás decidido a encontrar essa coisa? Porque não estaria. É uma boa causa. Acho que agora vamos encontrá-la. Temos de saber mais sobre a estatueta. Devemos ligar ao Luís. Para quê? Ele deve saber se ela realmente existe. Está bem. Mas eu não falo com ele. Eu falo. Trouxeste o teu telemóvel? Na marcação rápida. Cleo? Desculpa, está ocupado. Luís desligou o meu telefone. Lá se foi o liguem-me se precisarem. Estão prontas para o próximo mergulho? Thank you.
Nada ainda? Não. Dá-me a próxima grelha. É isto que queres, não é? Tu não? Recompensa financeira é uma das minhas frases favoritas. Recompensa? Há uma recompensa? Sim. E então, até parece que têm de vos obrigar a receber dinheiro. Eu sabia que não podíamos confiar em ti. Vamos embora daqui, não é? Sim. Vamos, Ricky. Eu vou continuar à procura. Porquê? Ele enganou-te. Não, não enganou. Eu sempre soube tudo. Então, mentiste-nos? Porquê? É muito dinheiro. Por favor, já que estamos aqui, mais vale continuarmos à procura. Acho que não, Ricky. Sozinha não consigo. Bem, vais ter de conseguir. Vamos. Vamos continuar. O Zane enganou-nos, só quer saber do dinheiro. O pai do Zane é rico. Porquê é que ele anda atrás de uma recompensa? Quem sabe o que ele quer? E o que é que a Ricky vê nele? É por isso que eu não gostei nada de deixá-la lá. Ela é que escolheu. Sempre que está com ele, passa-se de vez. Mesmo assim? Olha, Cleo, se ela quer ajudá-lo a encontrar aquela coisa, então que ajude. Desde que não nos envolva. Acho bem. Além disso, foi ela que nos meteu nisto. Não estava nada preocupada connosco. Caso contrário, teria sido honesta desde o início. Vamos embora. Talvez o Zane ande a pressioná-la. Cleo, não lhe arranjes desculpas. Ela usou-nos. Ei, tudo bem? Tudo. Agora. O que aconteceu? Saberias se tivesse atendido o telefone como prometeste. Está ligado. Está sempre ligado. Ok, não está ligado. Não sei como se desligou sozinho. Desculpa. Então, porquê é que ligaram? Agora já não interessa. Miúdas, por favor, o que é que se passa? Quero ajudar. Quando estiveres lá embaixo, atas estes cabos e assim que o balão começar a subir, eu ajudo e pus para cima. Tudo bem. Certeza que consegues fazer isto sozinho? Acredita. Ricky, tu estás exausta. Paramos por hoje e voltamos amanhã. Oh, isso seria interessante para a equipa de mergulho. Uma estatueta de ouro e uma sereia. Podemos vir logo de madrugada antes que apareça alguém. Já disse que estou bem. Já perdi muito tempo à procura esta coisa e agora queres desistir? O que eu queria dizer é que tu... Tem cuidado. Eu sei onde está. Mais um mergulho e apanho-a. Depois durmo durante uma semana. Prometo. Não vou desistir quando estou tão perto. Eu disse para não confiarem no Zane. Não confiamos nele. Confiamos na Ricky. E não acharam que havia alguma coisa suspeita? Passado algum tempo. Foi por isso que eu te liguei. Eu devia ter tido mais cuidado. Não sei como é que isto aconteceu. Estás aqui. Ei, só precisava de saber se elas estavam bem. E elas, estão mesmo bem? Não tão bem como tu e o Luís, de certeza. A praia devia estar ótima. Estava, foi tão divertido. Partámos curtir as ondas. Cleo, o Luís disse-me que tu tens medo de água. Disse. Acho que devemos ter cuidado, só isso. Não queremos que algo nos puxe para baixo.
Ela está a falar das correntes. Querem um sumo? Ricky! O quê? Já a tirei da água. Ela está a respirar, mas não se mexe. Preciso que vocês venham até aqui agora. É, Ricky, ela magoou-se. Onde é que vais? Com elas. Precisam de mim. Então e eu? Era suposto ficarmos juntos, mas andas sempre atrás delas. Foi por isso que me desligaste o telemóvel? Oh, estávamos a divertir-nos tanto. Eu não queria que acabasse. Era importante. Elas estão vivas. Luís! Já te disse. Precisam de mim. Ricky, por favor. Emma, faz qualquer coisa. Zane. Ricky, por favor, Ricky. Ela não está a mexer. Rápido, tapa com isto. Ok, precisamos de aquecê-la. Virem-lhe a cabeça. Ricky, por favor, Ricky. Isto são sais de cheiro. Afastem-se, isto cheira mesmo mal. Vamos. Ricky, acorda. Ricky, vá lá. Acorda. Não está a resultar. Por favor, Ricky. Por favor, Ricky. Vá Ricky. Vá lá, Ricky. Acorda. Vamos. Acorda. Luís, tens de mudar de desodorizante. Eu vi a caixa a descer. E depois abri os olhos e vi que estavam ali. Eu estava mesmo preocupado. Até parece. Se não o tivesses pressionado a andar atrás da recompensa, nada disto acontecia. Não foi ele. Ricky, não estejas a desculpá-lo. Não estou. Eu é que o pressionei a continuar. Ele disse-me para desistir. Eu não quis. E quando eu me magoei, ele salvou-me. É, e vocês mentiram-nos. Eu sabia que em mim vocês iam acreditar. Porquê? Eu disse-vos, o dinheiro. Preciso dele para o meu pai. Ele não consegue pagar as contas e a renda. Talvez tenhamos de nos mudar. Mudarem-se? Ele está a pensar ir embora. Porquê é que não me contaste? Eu posso ajudar-vos, Ricky. Foi por isso que não te contei. Não precisamos de caridade. Eu sei que vocês todos querem ajudar-me e agradeço-vos imenso, mas não podemos aceitar o vosso dinheiro. Eu e o meu pai resolvemos isto. Desculpem se vos menti. Tudo bem. Obrigada, Luís. Foste impecável hoje. Sim. Obrigada. Zane, já vi o teu plano para trazer o artefato à tona. É muito bom. Só que não resultou. Eu tenho umas ideias, se estiveres interessado. Bebida. Obrigada. Estás com um bom aspecto, Ricky.
Sim, já me sinto melhor. Isto está quase pronto. Onde está o Luís? Deve estar ocupado. Ei, malta! Lá está ele. Conseguiste? Sim. Estás atrasado. Eu disse 3:30. Desculpa, fiquei retido. Deixa-me adivinhar. Charlotte. Ela pode esperar. Não perdia isto por nada deste mundo. Ricky. Trouxeram-te isto. Que é? É um recibo da gasolina de ontem. Engraçado. É um cheque. O Luís e eu recuperámos o artefacto esta manhã. Nós e equipamento de mergulho. Mais a boia para a estatueta. Até que nem foi muito difícil. Bem... Não aceito caridade. Não é caridade. Fiz esta parte mais difícil. Encontraste a estatueta? Isso é o subsídio de risco. Ricky, aceita. Tu mereces. O meu pai vai passar-se. Obrigada, amigos. Obrigada. Oh. Bem, vamos lá. Temos de começar este churrasco. Vamos embora. Alguém vegetariano?